Bom dia, gente. Tudo bom? Bom dia, boa tarde, boa noite. Tô aqui andando um pouquinho. Não tô na minha casa, obviamente, como vocês podem ver aqui. Ah, tem uma paisagem muito mais bonita. Desculpa o vento, tá? Enquanto que aqui tem uma ventania bem forte. Aqui é uma paisagem bonita. É, vem aqui tirar uns dias de descanso, tirar esse final de semana. Já vou embora amanhã, já. Vou tirar alguns dias de descanso. Não vou falar onde que é. Quem sabe, sabe. Quem não sabe, não vou dizer. Mas eu queria bater um papo com vocês. Eu vou sentar ali na frente e falar com vocês. Mas, bom, isso aqui que é o vlog 14, se eu não tô enganado, né? É o vlog 14. E esse vlog vai ser um pouco diferente dos outros. E tem algumas coisas que eu preciso explicar. Nossa, mas será que eu não venho aqui, mano? Verdade. Eu gosto aqui, mas eu não venho muito. Então, esse é o motivo pelo qual eu sou quarta-feira. Não, tô tentando. Forte. Só pra poder ver como é que tá o áudio. Se estiver muito ruim, eu não vou gravar aqui, não. Deixa eu ver como é que tá. Aparentemente o áudio tá legal, mas eu não vou. Hein? Eu não vou ficar dependendo da sorte, então eu vou. Eu já plantei meu jeito. Pode ficar tudo programa áudio. Enfim, o que eu tinha pra falar pra vocês é o seguinte: esse vlog vai acontecer o seguinte. Todo vlog eu posso sempre dar no domingo, né? No caso, eu ainda tenho que editar e postar o vlog de amanhã, que é o 13. Ainda não fiz nada. Por conta que eu vou fazer sexta, talvez não. Poxa, de boa, mas tá muito trabalho com isso. E, enfim. Esse vlog, ele vai ser na segunda/terça. Segunda/terça, porque eu não sei desse jeito. Mas depois eu vou deixar pra dizer na hora. Se eu gravar o aniversário ou não. Aniversário 24, segunda-feira, mas logo vai ser um pouco diferente, porque além dele ser nesse dia, ele vai ser um pouco mais extenso, porque eu na outra semana não vai ter. Mas eu já me espero muito aqui, eu não vou falar. Quarta-feira, talvez fazer tudo junto. Ou então continuar na terça, mas tipo, não vou me forçar nada, tá ligado? Porque vai ser osso pra mim. Mas é um assunto realmente delicado, mano. Não tem condição de me forçar. Isso fora do TCC. Eu gosto de comemorar meu aniversário antes, não gosto. Então, eu gosto. Outra pessoa.
Nossa, eu não pretendia gravar, mano. Nossa, o balão de deu uma fodida rápida. Eu não pretendia gravar hoje aqui, mano, mas eu tô aqui na Cacau Show aqui, mano. Logo na Castelo, tô voltando. Eu pretendia mostrar, mas, mano, o cara não sei de novo quando é que eu vou passar por aqui, então. Não, vamos filmar um pouquinho, né? O cara tá aqui, não quer ver. Cara, quem não quer ver, eu tô voltando às vezes do Outlet Catarina, que tá indo, que é o caminho. Cara, fica a dica, passa aqui, é legal. Tem uns preços bons. Quer dizer, não sei como é que tá, faz tempo que eu não vejo, mas a última vez que eu vim tá com preço legal. Não tá, mete pegar o banana, mano. Ah, eu não tô na mesma camisa nos 3 dias, não. É que eu dei uma lavada ontem. Eu usei sexta, lavei ontem, então eu tô usando hoje, tá? Fica tranquilo. Vou pegar o banana. Até boliche aqui, mano, faz tempo que eu não vejo o meu. Aí, quer ver? Só entra agora, não tem uma comanda, não? É. Aqui, ó, como é que é? Boa tarde. Ó, a fábrica. Os bagulho por aqui. Nossa. Cê é louco, só uma coisa boa aqui. Ó, acho que já espaço uma mesinha agora. Vou mostrar aqui um pouquinho mais pra vocês aqui na parte da fábrica, mano. Aqui, ó. Tem mais chocolate. Aqui do lado da entrada que eu já mostrei. Aqui não é que funciona mesmo aqui, ó. Da hora pra caralho. Gente. Pessoal ali limpando, organizando tudo as caixas. Fala. Pra lá tem mais coisa. Eu nunca fui pra lá. Coisa. Opa! Vocês conseguem ver mais de perto. Ó. Funcionando. Olha o cacau só jogando. Não é que eu acho que é a parte mais gourmetizada. Não acho que é realmente assim, tá ligado? Mas, mano, mó da hora poder ver isso. Muito louco, muito louco. Também aqui tem um bancão aqui, né? Um banco gigante. Você sentar, comer. Eu já comi. Eu pedi um milkshake e Eu acho que era um bagulho de chocolate, muito bom, salute. Aqui tem mais outras coisas, mano, aqui ó. Aqui tem a parte dos pelúcias que eu amo. Esse aqui é muito caro, esse aqui eu já tenho já, inclusive, tem uma caneca desse cara aqui. Não sei se ainda vende, eu acho que não. Mas tem uma caneca dele, é um bagulho. Não é legal aqui, mas é uma parte mais infantil, mais da hora. Pra, ali a gente fica pra valer o chocolate mesmo, quem quer dar presente ali. Aqui fica a parte da gelateria, ou seja, sorvete. Ali pra trás eu não sei, porque quando a última vez que eu vim, tava no auge da pandemia isso aqui, tá ligado? Olha o desenho do cobra aqui, fica atrás. Nessa parte eu não conheço. Olha só, da hora. Eu nunca vim aqui antes. Essa parte não tava pronta, nem tava aberta. Mas eu acho muito legal pra gente guardar chuva aqui em cima, acho muito legal. Mas eu nunca cheguei a vir aqui mesmo. Porque aqui é. Nossa, bonito. Deixa eu mostrar. Olha. Eu nunca cheguei a vir aqui mesmo. Já vi. Eu conheço aqui desde quando abriu. Eu nunca cheguei a vir aqui mesmo, propriamente. Um lugar bonito, ó. Pula-pula ali. Bonito. Fantástica Fábrica Show. É, pelo menos que é Fantástica Fábrica Chocolate, que é o nome de um filme, né? Mas aqui da hora. Na moral, que bagulho da hora. Nunca tinha vindo aqui. Nessa parte, inclusive. Lá tem mais coisas, vamos dar uma olhadinha. Pô, dá mais uma olhadela. Quem achou que eu tinha nesse vlog da BGS? Já tá chato? Tá de nada. Vamos ver pro lado de cá. Mano, olha esses guarda-chuvas. Olha esses guarda-chuvas, irmão. O grande ursão. Ursão grandão. Nossa, pisa de boliche, irmão. Boliche tá quanto? Tá 19 conto. Deixa eu ver mais caro. Olha o camarada. Mas, mano, que bagulho bonito, ó. Que da hora. Ali é o quê? Ah, tipo um parquezão de diversão. Que da hora. Os cacau. Acho que é cacau, né? Espero que seja. Se não for, eu faço uma vergonha. Que da hora.
da hora aqui. Eu não conhecia toda essa parte. Como eu disse, eu vim aqui quando eu tava no auge da pandemia. Tinha aberto mesmo, tinha abrindo auge. Muito bonito aqui, não tinha visto. Muito legal, gostei. Bacana. Vamos ver agora o último plástico pra poder levar. Já que eu tô aqui, o preço é melhor. Vamos lá, vamos aproveitar. Não sei se eu tô vendo não. Peguei já alguns bombons. Vamos ver se eu pego mais barra também ou não. Só que eu não pude botar cacau show e chocolate, mas enfim. Vamos embora, tamo aqui. Boa tarde, meu povo. Tudo bom? Tô aqui agora suavão, tranquilo. Tava agora comendo, acabei de comer um pouquinho no lanchinho da tarde. Fiz aqui um novo mexido e vambora. Tava aqui fazendo as coisas de casa, arrumei todas as roupas que eu tinha que arrumar. Tava no dia de ter o vídeo, postei já o vídeo de hoje, que era o das compras da BGS, que eu não vi, vou deixar o card aqui. E agora eu vou editar o vídeo de hoje, da semana. Eu decidi fazer a postagem de amanhã, acho que então também. E pro TCC. É. E aí, depois. Aí hoje eu não pretendo descansar muito não. Hoje em dia foi meio maluco, mano. Não sei o que tu é. Eu não sei o que tu é. Como o meu velho gosta muito, meu pai gosta muito, eu não consigo tomar não, cara. Ele é muito ácido. Faz um mal, me fez um mal hoje, só. Enfim. Eu dei uma pequena volta de bike, não foi muito, só um pouquinho. E acho que é isso por hoje, mano. Tem mais uma coisa. Talvez eu pareça hoje, talvez não. Bom, sei que já tem mais um clipe no TV. Daqui a pouco. Bom dia, gente. Tudo bom? Eu tô aqui agora escrevendo o roteiro do vídeo que vai ser na semana que vem, cara. É sobre rotinas, tá ligado? Que eu quero fazer um vídeo sobre. Não dá uma pesquisada ainda mais, porém eu vou mostrar um pouco, falar um pouco sobre como seria bom. E cara, eu preciso fazer isso porque eu. Principalmente uma coisa que eu tô pensando muito, porque esse ano eu vou conseguir, porque final de ano vai me cobrar muito, eu tô muito lascado, final de ano vai ser muito complicado pra mim, então não vai dar mais. Ano que vem eu vou tentar criar mais uma rotina de tentar. É tu foi melhor, tá ligado? Eu quero e preciso ir atrás disso. Então realmente me sentindo mal por não ter, então vou. Até que agora eu tô tendo uma rotina legal. Eu tô gostando como tá. Não vou mentir, tipo, tá perfeito. Não, mas tá funcionando bem. Tá legal. Vamos ver se consigo manter. Ai gente, sei lá. Mas também tô meio. Tem uns bagulho meio estranho assim, eu não vou mentir, mano. Meio pesado isso aí. Enfim. Espero que vocês estejam bem. Vamos continuar aí. Inclusive se eu vi na quarta. Vai ser estranho porque eu vejo o vlog, eu tava editando o vlog da semana passada. Ah, tá tão animado, tão feliz. Agora tô tão meio que. Normal. Assim, parece que meio triste. Um pouquinho mesmo, mas. Eu tô tipo. Nem pra baixo. Enfim. As coisas estão fluindo bem na minha vida, mas. Né? Ok. Enfim, beleza. Então, vamos continuar. Ver como a vida é uma caixinha de surpresa. Maluco. Um bagulho que eu não queria esperar. Hoje já foi um dia, né? Agora já na quarta-feira. Hoje eu tô ótimo tendo. Só que ontem, no domingo, na terça-feira, eu tava tirando sujeira do dente, normal. Daí tão nessa, eu forcei um pouquinho, não sei se vocês sabem, mas deixa eu pausar aqui o vídeo rapidinho. Então volta, eu não sei se vocês sabem, mas eu uso aparelho aqui embaixo, só que ele fica pra dentro, só pra fora. Aí eu fui tirar alguma sujeirinha e saiu um pedaço do dente. E mano, vocês veem como a vida já tá loucura, você não espera. Agora eu vou ter que dar uma comida amanhã, a gente vai na dentista pra poder ver o que é, pra ver se tá de boa. Mano, a vida é louca. Tá cansativo. Muito cansativo, não consegui filmar muito. Só que não sou da estadeira, mas vou tentar aparecer depois. Como eu tava dizendo, meu povo, na hora que o último take que teve, eu tava lá na dentista pra poder verificar o que era. O que aconteceu foi só que a cola do bracket que eu tenho, que tá aqui embaixo, assim, por dentro, ele soltou, ele quebrou, arrancou um pedaço de dente, mas não é demais. Aí basicamente foi só de uma geral. Tá ligado? Foi só recolar, mas não tinha necessidade porque tava muito bem preso. E, bom, é isso, agora eu tô na faculdade porque não vale a pena ir pra casa. Agora pra a minha orientadora, já resolveu logo cedo já. Normalmente eu tô tendo com as 5 horas, beleza? Vambora. E é isso. Então eu vou ter mal tempo pra tua aqui, tá ligado? Faz parte, vambora.
Já estou um pouquinho mais elegante, porque eu tô pra sair agora de aniversário. Ô, tia minha, a gente vai lá, pô, pega uma camisa polo. Ah, mas corta-vento não combina mesmo, mas que se dane. Ficou da hora, é isso que interessa, vambora. E agora tem que ir. Hoje foi um dia que eu tava fazendo muito mais tarefa de casa, tá ligado? Por isso que eu não gravei muito. Enfim, vambora que tem mais um dia aí. Tem festa, não ia filmar, porque, né, festa da família, mas vambora. Fala aí, meu povo, vou ter que fazer uma alteração aqui nesse vlog, cara. Eu vou terminar aqui ele, tá? Porque eu tô mal. Era pra só postar segunda ou terça, mas ali eu fico mal, eu preciso da minha saúde. Então eu não vou mais filmar, não vou mais nada acontece. Acabei de sair agora da OBS, né? Tá aqui no posto, ó. Não tô legal não, então eu vou tirar esses dias. Aproveitar os dias que eu vou ter já tinha, acho que eu vou tirar os dias pra poder descansar minha cabeça. E também cuidar de mim. Precisando. Desde a BGS tô meio mal, eu preciso. Enfim. Espero que tenham gostado até aqui, não foi muito, mas é isso. Sou Vinícius Lark, valeu, falou, fui.